Time, recebi uma ligação da mamãe Pataruga. O que foi isso? Você o assustou de novo, Nova. Já falamos sobre isso. Mas é divertido. Miau. Tá bom. Desculpa, Rox. Eu pedi desculpas, Rox. Acabei de limpar meu pelo. Foi um acidente, eu prometo! Vamos! Precisamos fazer isso rápido. A mamãe Pataruga precisa de ajuda. Desculpe, Nova, mas tenho que limpá-la primeiro. Água? Não! Eu já pedi desculpas. Talvez ela não tenha ouvido. Nossa, que barulhos estranhos. Você não parece bem, minha pataruguinha. Mamãe. Oh, tadinha da minha bebê. Fique aqui, vou buscar ajuda. Já volto. Não se preocupe. Ela não vai ficar chateada para sempre. Oh, já parece uma eternidade. O arbusto está vivo! Tudo bem, Rox. Olha, odascópio. Oh, patinhas com membranas, casco verde e um bico laranja adorável. Metade pato, metade tartaruga. É nossa amiga Pataruga. Oi, mamãe Pataruga. Viemos o mais rápido que podemos. Que bom! Sigam-me. Minha bebê está doente. Cidade animal. Precisa de ajuda? Chamamos a Billy. A veterinária de Ode Animais. Tudo parece bem com seu bebê, mamãe Pataruga. Casco fofo, bico laranja adorável, patinhas lindas. Veja que olhinhos lindos. Isso não parece bom. Vamos levar seu bebê para a clínica para fazer alguns exames. Não se preocupe, Pataruguinha. Logo você estará melhor. Aqui está ela, Billy. Ok, fofinha. Vamos dar uma olhada. Ela está bem, Billy. O que há de errado? O scanner não vai machucá-la, né? Esse scanner é feito para Ode Animais. É muito seguro. Uau! Olha quantos gases na barriguinha dela. E parece que ela pode ter comido um pouco de... pão? Pão? Eu nunca dei pão a ela. Pão pode fazer mal a patarugas. Tudo bem. Às vezes, bebês pataruga comem o que não devem. Acontece. Foi só um acidente. Só um acidente. Movimentar as pernas ajuda a eliminar os gases presos. Viu só? Já melhorou. Abra o bocão. Esse remédio vai fazer sua barriguinha melhorar. Mas também pode fazer você... querer fazer cocô. O troninho de pataruga fica ali. Vamos, eu levo você lá. Nós salvamos todos os Odes Animais em apuros. Graças a Billy, vocês estarão sempre seguros. Ei, Rox, eu sei que você não me sujou de propósito. Foi um acidente e eu te perdoo. Perdoa! Exagerei, né? Percebi.
Não, nada aí em cima. Minha barriga está tão vazia. Estou com tanta fome. Queria um pouco de mel. Que sorte! Ai! Uou! Um arara-urso! Metade urso, metade arara, metade colmeia? Precisa de ajuda aí? Me desculpe. Eu não quis picar você. Embora eu precise da minha colmeia de volta. É a nossa casa, sabe? Não se preocupe, vamos te ajudar. Billy, está aí? Tem um monte de animal que precisa da nossa ajuda. Estou aqui, Nova. O que houve? Temos um arara-urso com uma picada de abelha e com uma colmeia na cabeça. Nossa, tudo bem, Nova. Estamos indo. Cidade animal. Precisa de ajuda. Chamamos a Billy. A veterinária de ordem animais. Odoscópio. Metade urso, metade arara. É o nosso amigo ararurso. Não se preocupe, vamos tirar essa colmeia da sua cabeça logo. Sim, como quiser. Por aqui. Não. Aqui. Siga minha voz. Vamos entrando. Na hora de ambulância. Por favor, traga nossa colmeia inteira. As outras abelhas vão ficar chateadas se nossa casa for danificada. Não se preocupe, voltaremos logo. Certo. Traga nosso ó de paciente. Eu não estava pronta para isso. Certo. Vamos lá. Precisamos de um pouco de pomada para a picada de abelha. É pra já! Ela disse um pouco, Rox. Pronto. Está melhor? Bem melhor. Agora vamos para a parte complicada. Tirar a colmeia da sua cabeça. Ela está bem presa. Nós teremos muito cuidado para não danificar a colmeia. Ai, não adianta. O mel é muito pegajoso. E muito delicioso. Eita, Rox, você está babando tudo. De novo! Peraí, é isso. Precisamos fazer ele babar. Aí a colmeia vai sair com facilidade. Sabe? Poderíamos fazer deliciosas panquecas com esse mel. Panquecas? E cenouras caramelizadas. Cenouras caramelizadas? E um sundae de banana split caramelizada. Sundae de banana split? E espaguete com mel em cima. Tá funcionando! Tá funcionando! Vou puxar essa colmeia pegajosa agora. Conseguimos! Estou livre! Agora, onde estão as cenouras caramelizadas? Aqui está a abelha rainha, novinha em folha e sem nada preso nela. Maravilha! As outras abelhas ficarão felizes. Bzz. E isso aqui é para você. Sua própria jarra de mel. Para a próxima vez que você se sentir faminto. Faminto?
Obrigado, Vossa Majestade. E me desculpe por toda a bagunça. Obrigado, pessoal. Estou me sentindo muito melhor. Nós salvamos todos os Odd animais em apuros. Graças Graças a a Billy, Billy, vocês vocês estarão estarão sempre sempre seguros. Uma ajudinha. Olha, se tem uma coisa que eu sei sobre espirros, é que eles só acontecem 2 vezes. 3 espirros! O caso é sério. Acho que devo falar com a Billy. 4! 5! 6! Ah, não! Lá, doce lá. Foram as melhores férias de todas! Viram o castelo de areia que eu fiz? Ah, eu trouxe ele na minha mala! Haha! Ah, não! Você não cansa por nada, né, Rox? Nem mesmo depois de uma longa viagem. Por que não descansa um pouco, Billy? Ótima ideia, Nova. Ainda bem que só precisamos trabalhar amanhã. Falei cedo demais. Que bom que está aqui. Eu não paro de espirrar. Acho que tem algo muito errado. Ódio animal. Precisa de ajuda? Chamamos a Billy! A veterinária de ódio animais. Odoscópio. Metade coelhinho, metade dragão. É o nosso amigo Dragolinho. Não se preocupe, Dragolinho. Vamos ajudá-lo. O descanso terá que esperar. Agora, vou investigar melhor para ver qual é a causa desses espirros. Esses são meus óculos de natação. É verdade, Nova. Isso foi apenas um teste. E você? Passou. Ok, vamos ouvir seu coração. Os batimentos estão normais. Agora abra bem a boca para eu ver sua garganta. Diga ah! Derrubar as coisas não costuma ser meu trabalho? Ah, não! Tudo bem, Dragolinho? Estou bem. Pensa, Billy, pensa. O que causa espirros? Ah, gripe! Você deve estar gripado. Com certeza. Tenho algum remédio para gripe aqui. Um spray nasal de ervas deve resolver. Fica paradinho, que eu vou aplicar um pouco do spray no seu nariz. Logo você vai se sentir melhor. Melhorou. Acho que a situação piorou. Uau! Obrigada, Nova. Não sei o que há de errado comigo hoje. Não tem nada de errado com você. Isso é cansaço. Nova está certa. Você não deveria ser tão dura consigo mesma. Foi um dia super longo. Pode ser, mas o que vamos fazer? Não posso simplesmente tirar um cochilo. O Dragolinho vai colocar fogo na clínica. Eu sei algo que pode despertá-la. Pare! Você está fazendo cócegas em mim. Peraí, é isso? Olha, sempre funciona. Dragolinho não está gripado, nem nada. Tem algo no nariz dele que o está fazendo espirrar. Aham. Sim. Realmente tem algo preso no seu nariz. Não costumo guardar coisas no meu nariz. Certo. Preciso que você fique bem parado. E tente não espirrar. Ah, consegui! Um talo de cenoura? Onde está a cenoura? É isso aí, Billy. Isso, Billy!
Obrigada, time. Você precisa ter mais cuidado quando for comer cenouras. Eu terei. Obrigado. E desculpa por quase incendiar sua clínica. Oh, tudo bem. Agora é hora de descansar um pouco. E é hora de fazer outro castelo de areia! Ah, não. Nós salvamos todos os ódios animais em apuros. Graças a Billy, vocês estarão sempre seguros. Tchim. Acho que vou ficar resfriado. Peguei a espetacular para saltar e pular. Ah, não! Isso agora não! Está ficando frio de verdade. Quê? Seus pés são de verdade? Isso não é fantástico! É a Billy, a veterinária de onde animais! Pare! Estou aqui embaixo! O que foi isso? Desculpa! Quando eu tenho crises de espirros, elas são muito fortes! Eu vou examinar você com meu otoscópio. Metade elefante, metade sapo. Ela é um sapofante. Eu amo o seu nariz! É maior do que o meu! Oh, tadinha. Você está resfriada mesmo. Vamos conosco para a clínica. Lá cuidaremos muito bem de você. Vou pegar a outra caixinha. Ou você pode entrar sozinha. Cidade animal. Precisa de ajuda? Chamamos a Billy! A veterinária de ordem animais. Agora vou verificar sua temperatura. Abra bem. Temperatura alta, nariz vermelho e espirros super altos. Tudo isso são sinais de... germes! Legal! Germes são horríveis, totalmente invisíveis. E conseguem se espalhar com facilidade. Espalhar? Como? Espalhar! Exatamente assim! Certo, temos que agir logo, antes que a sapofante transforme a clínica em um germe gigante. Rox, Nova, vocês estão na equipe de limpeza. Peguem isso e borrifem nas superfícies. Vai eliminar todos os germes. É pra já! Vamos competir! Quem conseguir eliminar mais germes ganha! Ah, ou quem terminar o spray primeiro! Ou esconde-esconde! Ah, eu amo esconde-esconde! Agora, esses espirros super potentes precisarão de um remédio bem forte. O que é isso? É um spray nasal. Ele entra pelo nariz. Pelo nariz? Pelo nariz dela! Seja corajosa, sapofante! Não sei se eu vou querer isso, Billy. Não se preocupe, é super seguro. Só relaxe e... Relaxe, Billy. Era isso que você ia dizer, né? Ok, se é isso que você quer. Pular? Não, sapofante! Volta aqui! Oh, ok. Sei que é assustador fazer algo que você nunca fez antes. Mas não vai doer. Olha só. Não parece tão ruim. Tá bem, vamos lá. 3, 2, 1 e...
Prontinho. Não foi tão ruim, né? Fez um pouquinho de cócegas. Reba, E já terminamos a limpeza por aqui. muito obrigada, Billy. Eu me sinto sarcástica de novo. Está tudo bem e ninguém precisou colocar nada no nariz do Rox. Uh-oh. Vamos, Rox. Você consegue. Ah, não! Nós salvamos todos os animais. Graças a Billy. Graças a Billy, vocês estarão sempre